Aconteceu hoje uma reunião para tratar das estratégias para a última campanha de vacinação contra a febre aftosa no Piauí. A meta é que o estado avance para a área livre de aftosa sem vacinação. Durante 3 dias, 60 colaboradores da ADAP, Agência de Defesa Agropecuária do Piauí, se atualizarão sobre diversos serviços sanitários. São os coordenadores das unidades de saúde animal, presentes em 40 municípios, e os responsáveis pelos 176 escritórios do órgão no estado. Lá no município, os criadores estão aguardando com ansiedade, né, o início da campanha. Com fé em Deus, vai dar tudo certo e os índices vacinais vão permanecer altíssimos, como foram nas últimas campanhas. Em parceria com os criadores, o estado requisitou ao Ministério da Agricultura a antecipação de maio para abril da campanha vacinal contra a febre aftosa, o que poderá ser a última, fechando um ciclo histórico no estado. Nós não teremos oportunidade de prorrogar essa campanha. Por quê? Porque a partir daí, esse relatório vai ser encaminhado ao Ministério da Agricultura. O Ministério da Agricultura encaminha para a Organização Mundial de Saúde. Não foi fácil a conquista de título livre da febre aftosa. No Nordeste, apenas 4 estados conquistaram o título. Não foi fácil. Para que a gente atinja esse reconhecimento do Ministério, tem que passar por uma série de processos e exigências do Programa Nacional de Erradicação da Febre Aftosa. Isso aí implica em estrutura, em melhoria das instalações, veículos, uma série de exigências. Após seguir todos os passos, a expectativa agora é que em maio de 2025, a Organização de Saúde Animal emita o certificado de estado livre da febre aftosa, sem vacinação. Com isso, o Piauí terá que seguir vários protocolos, entre eles a intensificação das barreiras sanitárias, para evitar que animais de outros estados, que ainda não alcançaram esse título, circule em território piauiense. Tem 5 estados do Nordeste que vão continuar vacinando. Então, o nosso trabalho vai ser monitorar para que esses animais vacinados não entrem no Piauí, porque a gente vai ficar 1 ano sem vacinar a partir de maio e vamos passar 1 ano também sem poder receber animais vacinados.